Olha, eu estou hoje em dia fazendo outros eventos, fazendo outras coisas, mas eu quero fazer a partir do próximo ano, fazer alguma coisa para encerrar minha carreira e dar seguimento na música musical. Olha, tem muitas propostas, sou amigo de muitos clubes do Brasil, de fora do Brasil, então a partir de dezembro, janeiro, eu vou me organizar para ver onde eu vou finalizar.